20 horas e 28 minutos, estamos ao vivo pela Rádio Câmara, canal digital 61.3, transmitindo neste momento esta sessão solene, direto da Câmara Municipal de Assis. Há pessoas que entram por acaso em nossas vidas, mas não é por acaso que elas têm o privilégio de permanecer. William Shakespeare. Cerimonial da sessão solene para entrega do título de cidadão benemérito de Assis ao pastor José Carlos Reis, 24 de novembro de 2016. Senhoras e senhores, muito boa noite. Agradecemos a presença de todos neste evento em que a Câmara Municipal de Assis realiza a entrega do título de cidadão benemérito de Assis ao pastor José Carlos Reis. Iniciamos nossos trabalhos convidando o excelentíssimo senhor Edson de Souza, pastor Edinho, presidente da Câmara Municipal de Assis, a tomar assento junto à mesa diretora. Senhoras e senhores, boa noite. Agradecemos a presença de todos nesse evento da Câmara Municipal de Assis. Realiza a entrega do título de cidadão benemérito, pastor José Carlos Reis. Iniciamos o nosso trabalho. Solicito ao mestre cerimônia que proceda a chamada das autoridades para compor a mesa. Sim, senhor presidente, vamos convidar para compor a mesa as autoridades presentes. Vice-presidente da Câmara Municipal de Assis, vereador Adriano Romagnoli. Representando o senhor prefeito municipal Ricardo Pinheiro Santana, Maurício Dorta de Souza. Vereador na Câmara Municipal de Assis, de 97 a 2004, pastor Dirley Gonçalves. Da Igreja Presbiteriana Renovada, convidamos o pastor Jobel Cândido Venceslau. Esta presidência determina ao vereador Adriano Luiz Romagnoli Pires para acompanhar e tomar assento junto à mesa o homenageado desta noite, pastor José Carlos Reis, e sua esposa, Luciane Aparecida da Silva
Reis. Convido a todos para se colocar em pé para receber os homenageados. Em nome da Câmara Municipal de Assis, agradecemos a presença das demais autoridades ou seus representantes, em especialmente, a pedido do nosso homenageado, o nosso voluntário de honra do Abrigo a Idosos, senhor Walter Belotti, aqui presente, e também José Cláudio Ribeiro da Costa. Nossos agradecimentos, sintam-se também integrantes da nossa mesa diretora. Convidamos o vereador Adriano Romagnoli para proceder à leitura do trecho bíblico e à oração do Pai Nosso. Convido a todos para se colocarem em pé. Uma boa noite a todos e a todos presentes aqui nessa sessão de homenagem, que também acompanham pela TV Câmara Assis, canal 61.3. Trecho bíblico. Venham a mim todos os que estão cansados e sobrecarregados, e eu darei descanso a vocês. Tomem sobre vocês o meu jugo e aprendam de mim, pois sou manso e humilde de coração. E vocês encontrarão descanso para suas almas, pois o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Convido a todos a rezarmos a oração do Pai Nosso. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque o teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Composta a mesa e com a presença do homenageado e também as demais autoridades, sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão solene. Senhor presidente, congratularam e parabenizaram por esta solenidade, justificando suas ausências através de ofícios às seguintes autoridades. Nami Sabé, presidente da CIA, Associação Comercial Industrial de Assis. Professor Dr. Ulisses Teles Guariba Neto, presidente do Conselho Curador da FEMA. Professor Mestre Eduardo Augusto Vela Gonçalves, diretor executivo da FEMA. Os vereadores também documentaram Claudecir Rodrigues Martins, Eduardo de Camargo Neto e Cristiano Santilli, além do vereador Paulo Mattioli Júnior. Nós gostaríamos de agradecer desde já a presença da pastora Elisângela Maria Silva de Souza, pastora e esposa do nosso presidente, pastor Edinho, que está com a sua filha, Heloísa. Estreou a cadeira do papai hoje. Pastor Juvenil, da Igreja Evangelho Quadrangular, pastora Doralice Câmara Rodrigues, da 9ª Igreja do Evangelho Quadrangular, pastor Marcelino José da Silva, da Igreja Presbiteriana Renovada, o repórter Sidney Fernandes, da Rádio Difusora, pastora Lúcia Gonçalves, da 2ª Igreja do Evangelho, Júlia Gonçalves, da 2ª Igreja do Evangelho Quadrangular. Muito obrigado, me perdoe. Senhoras e senhores, convidamos a todos para acompanharem a execução do hino nacional brasileiro e, na sequência, o hino de Assis. Todos em pé, por favor.
Seja feliz, salve cidade, cidade de Assis. Terra de amor, terra de paz, seja feliz, salve cidade, cidade de Assis. Seja feliz, salve cidade, cidade de Assis. Terra de amor, terra de paz, seja feliz, salve cidade, cidade de Assis. Salve cidade de Assis. Cumprindo a razão maior dessa sessão solene, determino ao mestre cerimônia para que proceda a leitura do Decreto Legislativo número 254, de 29 de outubro de 2008, e a exposição de motivo. Sim, senhor presidente. Decreto Legislativo número 254, de 29 de outubro de 2008. Do vereador Cristiano Manfio e demais vereadores. Outorga título de cidadão benemérito de Assis ao pastor José Carlos Reis. O presidente da Câmara Municipal de Assis, no uso de suas atribuições legais e de conformidade com o que dispõe o artigo 31, inciso 3º da Lei Orgânica do município de Assis, promulga o seguinte decreto legislativo, artigo 1º. Fica outorgado ao pastor José Carlos Reis o título de cidadão benemérito de Assis, parágrafo único. O presente título é conferido ao homenageado em reconhecimento aos relevantes serviços prestados à comunidade assisense, em especial na área religiosa. Artigo 2º.
A entrega do título, objeto deste decreto legislativo, dar-se-á em sessão solene a ser determinada pela presidência da mesa. Artigo 3º, as despesas decorrentes com a execução deste decreto legislativo correrão por conta das dotações orçamentárias próprias. Artigo 4º, esse decreto legislativo entrará em vigor na data de sua publicação. E artigo 5º, revogam-se as disposições em contrário. Câmara Municipal de Assis, 29 de outubro de 2008. Presidente Márcio Aparecido Martins, publicado e registrado na Câmara Municipal de Assis, em 29 de outubro de 2008. Sônia Maria de Almeida, diretora da Câmara. Exposição de motivos. O projeto que ora propomos a este egrégio plenário tem a finalidade de homenagear um grande homem, o pastor José Carlos Reis. O nosso homenageado nasceu em 26 de julho de 1952 em Assis e é filho do senhor Sebastião Francisco Reis e da senhora Maria José dos Reis. É casado com a senhora Luciane Aparecida da Silva Reis e tem 3 filhos, do casamento anterior, Carla, enfermeira padrão em Cuiabá, Patrícia e Tiago. É avô de Lucas, filho de Carla, e de Rebeca e Sara, filhas de Patrícia. O pastor José Carlos é construtor aposentado, sendo que na década de 70 construiu grandes casas, inclusive no Jardim Europa e em outros locais da cidade. Fez curso de teologia e é pastor há mais de 40 anos. Seu ministério teve início em 1972, aqui mesmo, em Assis, por indicação e condução do saudoso pastor Guilherme Rodrigues Pereira. Construiu com suas próprias mãos, já que era construtor, várias igrejas, dentre as quais, segunda Igreja do Evangelho Quadrangular em Assis e a Igreja do Evangelho Quadrangular em Maracaí, tendo sido fundador da quinta Igreja do Evangelho Quadrangular em Assis, situada no bairro São Fernando Valley, e também da 9ª Igreja do Evangelho Quadrangular. Transferido para a cidade de Jacupiranga, no Vale do Ribeira, ali concluiu a construção do templo e, durante o seu ministério, naquela cidade adquiriu um ônibus e uma chácara para a área de lazer da igreja. Lecionou no ITQ, Instituto Teológico Quadrangular, na cidade de Registro, São Paulo, também na região do Vale do Ribeira. Pastoreou as seguintes igrejas: 3ª Igreja do Evangelho Quadrangular de Assis, Igreja do Evangelho Quadrangular em Chaporã, Igreja do Evangelho Quadrangular de Campos Novos Paulista, 5ª Igreja do Evangelho Quadrangular de Assis e atualmente atua como pastor auxiliar da 9ª Igreja do Evangelho Quadrangular em Assis. Em Assis, ele fundou e dirige, há 26 anos, a Associação Abrigo a Idosos, Reverendo Guilherme Rodrigues Pereira, para viabilizar a construção e equipar aquela instituição, sendo que, para adquirir o terreno, ele vendeu a sua própria motocicleta, único veículo que possuía. Foi titular do Conselho do Idoso de Assis e presidente do Conselho de Assistência Social de Assis e luta, de forma incansável, com notável perseverança e dinamismo para pregar a palavra de Deus em muitos rincões do país e para proporcionar a melhor qualidade de vida possível para os idosos a que ele assiste na instituição que dirige. É um homem íntegro, de ilibada reputação, muito responsável e tudo aquilo que propõe fazer, inclusive por isso, granjeou em uma quantidade imensa de amigos que o auxilia em todos os seus projetos. Por onde passou, construiu igrejas ou fortaleceu aquelas que já existiam. Conquistou muitas almas para o reino de Deus, ao mesmo tempo protegendo dezenas de idosos em sua instituição, Abrigo a Idosos, que é considerada uma instituição filantrópica exemplar, reconhecida como de utilidade pública em nível municipal, estadual e federal. Sua esposa, Luciane, sua fiel escudeira, lhe dá total apoio em todas as suas iniciativas de caráter religioso e filantrópico e o acompanha em todas as suas atividades. São raras as pessoas tão abnegadas como o pastor José Carlos Reis,
que abdicam de seus interesses particulares para defender de forma contínua os interesses dos mais necessitados. Ele luta com afinco e destemor, mesmo diante das imensas dificuldades financeiras vivenciadas pela instituição, pois nem sempre ela é suficientemente reconhecida por entidades responsáveis pela distribuição de verbas para as instituições filantrópicas. É um homem usado por Deus, que vem prestando um serviço de inestimável valor à população assisense, e por isso seremos sempre gratos e lhe rendemos nossas homenagens, concedendo-lhe o título de cidadão benemérito de Assis, que muito merece. Senhor presidente, convidamos neste momento o vereador Adriano Luiz Romaioli Pires para fazer uso da palavra. Inicialmente, quero cumprimentar o presidente dessa Câmara Municipal de Assis, pastor Edinho, nosso companheiro de mesa diretora. Cumprimentar todos os presentes, familiares, amigos do nosso homenageado desta noite. Cumprimentar aqui com muita emoção uma pessoa sempre lembrada por essa casa, pelos funcionários, vereadores que aqui passaram, o pastor Dirley. Seja bem-vindo à cidade, é uma emoção muito grande para mim poder estar aqui com o senhor nesse momento. Queria cumprimentar também Maurício Dorta, professor Maurício Dorta, o qual tem todo o respeito por sua figura, por sua pessoa, hoje aqui representando prefeito municipal Ricardo Pinheiro, também pastor Jobel, aqui presente conosco na mesa diretora, na mesa do evento, e também esse casal que está aqui, e se está o casal é porque se tornaram um só, né? Nosso homenageado, nosso amigo pastor José Carlos Reis, sua esposa Luciane, sejam bem-vindos e merecedores dessa homenagem. Todo momento que a Câmara Municipal de Assis para suas atividades legislativas normais para homenagear uma pessoa, ela o faz principalmente porque é dever das pessoas da cidade reconhecer aquelas que produzem, que levam o nome da cidade para frente, que executam serviços durante a sua vida que são relevantes para a comunidade. Saber reconhecer o que as pessoas fazem de bom é um grande motivador para que as pessoas também possam imitar essa pessoa e possam fazer o mesmo e possam fazer até melhor. Fazer até melhor. Esse é o intuito maior de quando nós reconhecemos, e olha que demorou, hein, pastor Zé Carlos, 8 anos que o senhor recebeu esse título e Deus quis que nós estivéssemos aqui hoje, nesse 24 de novembro, para entregar essa homenagem para o senhor, para sua esposa. Porque essa homenagem é não simplesmente ao homem José Carlos Reis, mas à família de José Carlos Reis. Porque nenhum homem vence seus desafios de sua vida sozinho. Tem que ter as pessoas do seu lado, seus filhos, a Carla, a Patrícia, o Tiago, seus netos Lucas, Rebeca e Sara. Eles também fazem parte, estão também fazendo parte dessa homenagem dessa noite. Finalizando as formalidades, que é sempre bom a gente lembrar do porquê de você reconhecer o trabalho de uma pessoa, eu gostaria, com coração em festa, pastor José Carlos, dizer da minha alegria de poder estar aqui hoje fazendo parte desse momento da sua vida. Primeiro, por tê-lo como um grande amigo. Nos conhecemos quando eu estava na Secretaria da Assistência Social de 2009 a 2012, o pastor Zé Carlos, já presidente, está lá há muito tempo, na Associação Abrigo Idosos, pude conhecer o seu trabalho lá, e o pastor Zé Carlos se tornou um grande parceiro, já era, mas se tornou muito mais ainda, pela parceria, pela disponibilidade com os órgãos municipais de gestão na área de assistência social, todo o trabalho que ele realizou, todo o carinho que ele teve, todo o respeito que ele teve com nós que estávamos na época na gestão, tenho certeza que continua esse respeito,
porque sabe que o trabalho tem que ser feito em várias mãos, ninguém consegue nada sozinho. E a partir daquele momento, quando eu conheci o pastor Zé Carlos, pude ver o grande trabalho realizado lá no Abrigo a Idosos, que não é o mais famoso da cidade. Muitas pessoas ainda não sabem nem onde fica. Mas onde é que fica o Abrigo a Idosos, né? As pessoas perguntam sempre. As pessoas conhecem os outros, as outras instituições de acolhimento da cidade, mais antigas, né? Mas se 26 anos, né, não começou ontem, já faz muito tempo, já faz muito tempo. E nesse tempo pude conhecer o pastor Zé Carlos, sempre lutando com seus colaboradores, com seus apoiadores, para que aquela instituição fique de pé. Mais de 40 idosos, você vai poder falar melhor depois disso, se quiser. Mas mais de 40 idosos, muitos deles, as pessoas não sabem, muitos deles debilitados demais, né, com saúde muito frágil, em comparação até com outras instituições, né, a gente encontra ali mais idosos acolhidos, com maior problema de saúde que muitos outros. Isso não é por acaso, né, é a expressão de um amor de acolher as pessoas que precisam de um lugar para ficar, né, pois já não tem vínculos familiares ou vínculos já frágeis com a família. E a equipe do pastor, a equipe do Abrigo a Idosos, sua diretoria, seus funcionários acolhem ali tantos e tantos homens e mulheres que precisam, na fase mais difícil da vida, que é a fase da velhice, né, serem amparados. Eu já tive uma pequena experiência como presidente de instituição. Fui presidente da Associação Restauração entre o ano de 2002, não estou recordando normalmente agora, mas pude ter um pouquinho gostinho da dificuldade que é para se pagar as contas. O quanto precisa ter fé, ter uma paixão por aquelas pessoas que são ali atendidas, para se poder vencer os desafios. Tem hora que dá vontade de largar tudo, isso foi a minha vontade. Se o pastor está 26 anos lá, nesse trabalho, com certeza Deus tem sustentado sua fé, pastor. Porque eu acho que nenhum homem com suas forças, próprias forças, sozinho, consegue 26 anos, mês a mês, e o mês vira rápido, né? As contas vencem, acabou de pagar uma, está vencendo outra. Tem que ter muita vontade de trabalhar. Lógico que isso não foi feito sozinho. Quantas pessoas colaboram com o Abrigo a Idosos, pessoas que estão assistindo aqui pela TV Câmara, ou vão assistir depois nas reprises, né? Precisam saber que são eles, e também os recursos municipais, estaduais, federais, que ajudam a manter aquela obra, mas que tem uma equipe por trás, tem uma coordenação por trás, tem uma pessoa ali, um maestro, que faz a banda não parar de tocar quando ela quer desistir. E quando desafina, volta a tocar de novo. Pastor José Carlos, quero desejar ao senhor muitos e muitos anos à frente ou junto da instituição, porque eu creio que também novas pessoas vão precisar abraçar essa obra, né, pastor? O senhor vai ficar para a semente, não, você pode ter certeza disso, que ninguém fica. E eu queria deixar registrado também, espero não estar estourando muito tempo, e me cortar o microfone aqui, pastor Edinho, mas eu queria ressaltar o trabalho realizado por sua equipe, pastor Zé Carlos, é digno de ser reconhecida, principalmente por nascer de uma inspiração religiosa e por se tornar um trabalho social. Enquanto a gente vê hoje tantos e tantos desistindo do trabalho social. Eu sou católico, por exemplo, o senhor é evangélico, mas isso não nos coloca de lados opostos. E quantos irmãos meus, da minha igreja, né, que professamos a mesma fé, comungamos a mesma fé, têm abandonado o trabalho social, têm abandonado as dificuldades de se tocar uma instituição, seja ela trabalho com crianças, com idoso, porque é exigente demais. Né? Rezar é mais fácil, mais gostoso, né? Então eu quero ressaltar, pastor, essa sua característica. O senhor, além de fazer o seu trabalho missionário, também está ali lutando para que não feche as portas daquela instituição, para que os velhinhos ali atendidos, acolhidos, não sejam dispensados e colocados em qualquer outro lugar, mas que o trabalho feito ali, para quem conhece e para quem não conhece melhor, possa conhecer, né, possa visitar e saber o trabalho que é feito lá. Muito orgulho mesmo de estar aqui essa noite, fazendo essa homenagem. E a melhor homenagem que a gente pode fazer
é um título como esse, Cidadão Benemérito. Graças a Deus, não queria fazer uma homenagem de nome de roupa, senhor, de jeito nenhum, viu? Quero fazer em vida. Então é importante essa homenagem aqui, porque a gente faz, a gente reconhecer o trabalho quando a pessoa está de pé, com saúde, trabalhando bastante. Deus abençoe, pastor, Deus abençoe Luciana e a família de vocês, o trabalho de vocês, e a todos os colaboradores, a sua família que trabalha lá no abrigo a idosos. Obrigado. Muito bem, muito bem. Gostaria de convidar, então, para também fazer uso da palavra, a pastora Doralice Câmara Rodrigues. Muito boa noite, excelentíssimo reverendo Edson de Souza, meu grande amigo. Eu digo para todo mundo que ele é meu filho, e pelos olhos da fé, os olhos dele são azuis iguais aos meus. Quero cumprimentar reverendo Jobel, nosso mestre, homem de Deus, cumprimentar o nosso antigo diretor de ensino, quando fui professora, né? Nosso querido Maurício, o nosso Romagnoli, né? Aqui, reverendo Dirley Gonçalves, também meu grande amigo, e homenagear você, pastor José Carlos Reis, e você, Lu. Amados, nós podemos dizer algo ao coração do pastor, porque nós vivemos, durante muitos anos, junto com ele, nesse trabalho, 26 anos, ele deixa de viver a vida dele para viver a vida de outro. Isso é muito nobre, é maravilhoso demais. E nós cantamos nos nossos templos, é um louvor que fala, abro mão dos meus sonhos, abro mão dos meus projetos, abro mão até da minha própria vida. E o pastor José Carlos Reis, ele tem feito isso no decorrer desses 26 anos. Conheço o pastor José Carlos Reis, fico honrada até, porque eu conheço ele já há 50 anos. O meu primeiro pastor foi o reverendo Guilherme Rodrigues Pereira, que leva o nome, né, do nosso abrigo a idosos. Eu quero agradecer a Deus por ter essa oportunidade. Falar do pastor José Carlos Reis é algo que me comove, porque nós vivemos muito disso juntos. Faço parte da diretoria do Abrigo a Idosos, caminho com ele, sei das lutas deste homem para levar aquilo adiante, porque não é fácil. Há muitos anos atrás, muitos, no começo de tudo, eu me lembro com muita emoção do nosso irmão Walter Belotti, quando ele batia na nossa porta e dizia assim, olha, eu trouxe aqui o carnê para que vocês nos auxiliem para que este abrigo seja conduzido. Imagino, irmãos, quantas noites pastor José Carlos ficou acordado, né? Pensando no dia de amanhã. Mas eu quero dizer para ele, pastor, o que depender do senhor, né, o senhor está fazendo, o que depender de nós, como diretoria e amigos, estaremos prontos também a realizar. Mas existe um ser maior, um Deus todo-poderoso, um Senhor poderoso que está acima da vida do pastor José Carlos Reis. E é ele quem comanda. E é ele quem diz, filho, vai, porque eu te ajudo. Eu tive o privilégio, irmãos, de ser pastora auxiliar dele, né? Eu fui nomeada pelo pastor Dirley, que na época era o nosso superintendente, e aprendi muito com ele. E hoje, não porque eu tenho algum merecimento, mas o Senhor me deu de presente
pastor José Carlos Reis como meu pastor auxiliar. Mas como pode isso? Ele é mestre e eu estou aprendendo com ele até hoje. Então eu quero deixar aqui a minha eterna gratidão ao Senhor por tudo que aprendi e estou aprendendo e pelo privilégio de tê-lo comigo ali na nona igreja do Evangelho Quadrangular, onde ele abre um sorriso sempre e sempre está disposto a trabalhar pelo reino. Muito obrigado, mestre cerimônia, Deus abençoe os funcionários desta casa de leis. Que Deus os abençoe e vos guarde. E só para encerrar, Lu, eu amo teu marido. Me perdoa, mas o meu amor é muito grande. Muito obrigada. Deus abençoe a todos. Nós é que agradecemos, né? Agora a gente tem esse privilégio de ouvir esses exímios oradores, né, dos templos, e que a gente ouve com tanta atenção. Confesso que a próxima autoridade desta área que eu vou chamar nesse momento, eu, trabalhando do lado dele muitas vezes, deixava o meu estúdio na FM, onde eu estava lá fazendo as minhas gracinhas e tocando as minhas músicas, para ouvir a voz doce do pastor Dirley na Rádio Cultura AM. Amém. Verdade. Pastor Dirley Gonçalves, com muita honra, eu convido para essa tribuna. Boa noite a todos. Paz seja convosco. Eu gostaria, diante de qualquer coisa, agradecer a Deus o privilégio de estar aqui mais uma vez. As palavras me honram muito, nosso companheiro Toninho e nosso presidente, pastor Edson Souza, ao querido pastor Jobel, ao Maurício Dorta, representando o prefeito, o vereador Adriano Romagnoli e ao nosso homenageado com sua esposa Luciane. E gostaria também de notificar aqui algumas pessoas, também para nós especiais, que fazem parte desta cerimônia junto conosco. Agradecer a Deus pela vida do pastor Juvenil, a pastora Doralice, que explanou muito bem o que representa o nosso homenageado, pastor José Carlos, para ela, para sua família e também para todos nós, sem dúvida alguma. Família Belotti, que são, sem dúvida alguma, partícipes desta obra social, como voluntários, e que, com toda certeza, estão no coração do pastor José Carlos, como aqueles que o têm ajudado a carregar a cruz que foi proposta na vida dele e que ele tem carregado com muita honra até os dias atuais. Agradecer a Deus pela Patrícia, filha, que aqui com a netinha, né, e participando desse momento especial. E também aos funcionários desta casa, que sempre nos auxiliaram com amor, com muito carinho, e eu não poderia esquecer de todos eles. São realmente muito especiais para nós, e a vida do meu grande amigo José Cláudio e a Rosângela, e também a pastora Júlia, com a sua nora, netinho, nesta noite, para nos juntarmos e apresentar aqui, ainda que com toda a nossa simplicidade, um pouquinho, um momentinho de gratidão a Deus pela vida desta pessoa especial. Eu considero, meus amigos, meus irmãos, um momento realmente muito especial, momento em que a gente pode parar um pouco com a correria do dia a dia para prestar uma homenagem a alguém que está fazendo um serviço, prestando um serviço inestimável
à sociedade, à família assisense e também de fora da nossa cidade, mas principalmente algo que se faz a Deus: cuidar do próximo, cuidar dos necessitados. Nós temos visto, infelizmente, nos dias que nós estamos vivendo, a desídia, nós temos visto o abandono, nós temos contemplado pelas redes sociais, pela própria televisão, com muita tristeza, as pessoas necessitadas sendo abandonadas, largadas à própria sorte e ao passo em que a corrupção tem avançado de uma forma assombrosa no nosso país. Isso, queridos amigos e irmãos, torna para mim esse momento ainda mais especial. Tenho o privilégio de contar com a amizade e com o amor cristão do pastor José Carlos, desde que para aqui fomos enviados, no ano de 1993, e passar por esta casa e ter aqui desempenhado dois mandatos que a bondade do povo assisense nos concedeu e que nós procuramos honrar de todo o coração, e ainda hoje nós nos emocionamos. Eu nunca mais voltei a esta casa. E hoje, ao dar os passos por esses corredores, sem dúvida alguma que o meu coração quase saltou para fora de alegria e de lembrar os embates, a luta, as dificuldades, mas o respeito com que nós nos tratamos aqui, independentemente da ideologia de cada um. Mas algo que mexe realmente com o meu coração, hoje, vereador lá na cidade de Jundiaí, trazendo também um abraço da nossa família, da nossa igreja, da própria Câmara Municipal, ao pastor José Carlos. Um dos momentos que mais me agradam é esse momento. A palavra de Deus em Romanos, capítulo 13, ela diz que nós não devemos nos furtar de dar a quem imposto, imposto, a quem tributo, tributo, e a quem honra, honra. Eu tenho certeza que pastor José Carlos não planejou, não esperou, mas que felicidade aquele vereador que fez esta proposta lá em 2008 e que, como disse o vereador Romagnoli, e eu peço licença para compartilhar com Vossa Excelência, Deus permitiu que nós estivéssemos aqui. Esse é um momento para nós maravilhoso, porque, meus amigos, depois que a pessoa se vai, aí não tem o mesmo valor. Depois que as pessoas partem para a eternidade, aí pode até se lembrar, pode até se homenagear postumamente, mas não tem o mesmo valor que estarmos sentindo o fôlego do nosso amigo, pastor José Carlos, com a sua esposa Luciane, ao nosso lado, e poder abraçá-lo por um trabalho tão digno, tão especial, tão maravilhoso. Nós quase não encontramos hoje pessoas com tal disposição de atender aqueles que, depois de trabalharem a vida toda, e eu sei que não estou falando aqui novidade nenhuma, são largados à própria sorte, são deixados muitas vezes, deixados de lado. Eu estive outro dia visitando, como faço normalmente, também num asilo, em que as pessoas parecem querer agarrar a barra da calça da gente para você não ir embora. E eu tive a oportunidade de dizer a uma daquelas senhoras: e a sua família? Ela diz: eu tenho um filho que é muito importante na cidade, pastor. Muito importante. E eu disse para ela: ele tem vindo aqui? Ela disse: não, ele não tem tempo, meu filho. Eu trabalhei muito para ajudar ele a se formar, mas ele não tem tempo de vir aqui.
Mas Deus mandou o senhor aqui, pastor. Posso tratá-lo como meu filho? E eu saí daquela casa chorando, porque, infelizmente, são coisas que realmente acontecem. Mas Deus, pela sua infinita bondade e graça, prepara corações que parecem não ser humanos, mas divinos, especialmente preparados por Deus, para amar alguém que você não conhece, alguém com quem você não conviveu, e dar o carinho que muitas vezes um filho não dá, um neto não dá, um amigo não dá. Por isso eu quero agradecer a Deus por eu poder estar aqui junto com cada um de vocês para prestar uma homenagem, não a alguém que já se foi, mas a alguém que presente aqui, pulsando o coração de amor pela nossa cidade, pela nossa sociedade. Um dia o Senhor Jesus disse lá em Betânia, no jantar, para Marta, ele disse: Marta, você está tão afatigada com tantas coisas, mas uma só é necessária, e Maria escolheu a boa parte, a qual não lhe será tirada. Passei muitos anos, inclusive aqui em Assis, meditando qual a parte que não será tirada. Se festa você pode ter de novo, momentos você pode compartilhar de novo, um jantar pode acontecer pela segunda vez ou pela terceira vez. E o Espírito Santo me ensinou que a parte que não pode ser tirada da gente chama-se tempo, gasto em homenagear, em abençoar, em abraçar, em beijar as pessoas que estão próximos de nós. Nós estamos aqui já há aproximadamente uma hora. Esse tempo não volta mais, mas está bem gasto, meu amigo. Bem colocado. Fiz questão de estar aqui hoje para dizer que eu amo você, sua família, e o seu trabalho há de ser recompensado pelo Pai que está no céu. Deus abençoe. Muito obrigado pelo privilégio, pela oportunidade de aqui estar. Deus abençoe. Gostaria de registrar também a presença da pastora Neide Aparecida Nascimento de Souza, da Igreja Quadrangular. Muito obrigado. Roberto não fez o protocolo, mas eu vou registrar a sua presença também, viu, seu Beto Nascimento. Pastor, prepare o seu coração agora, porque essa não estava nem prevista, viu? Eu vou convidar, neste momento, para falar algumas palavras para o nosso homenageado, a sua filha, Patrícia Reis Pérez. Boa noite a todos. Vamos ver se eu consigo falar um pouco. Muito obrigada pela presença de todos aqui nessa noite, né? Obrigada à homenagem ao meu pai, que é uma pessoa incrível, é uma pessoa de muita garra, uma pessoa muito, ele é muito guerreiro. E eu tenho muito privilégio de ser a sua filha, e um privilégio mais ainda de ter o meu pai como meu patrão. Que faz um ano e pouco que eu sou uma colaboradora lá do Abrigo a Idosos e tenho acompanhado junto com ele as dificuldades que ele passa ali, que não é fácil, é lutas e desafios, e eu creio e eu sei que Deus tem honrado e vai honrar mais a vida dele. Então, assim, sou muito grata a Deus, porque eu aprendi muito com meu pai, muito mesmo, a amar mais o próximo, porque eu sei que o abrigo é um sonho que ele tem desde quando eu era criança, e agora eu posso entender muito mais vivendo com ele ali, convivendo, e eu entendo esse sonho, que é lindo. A gente está ali
com os idosos, a gente sofre junto com eles, vive junto com eles, e é um privilégio de ter meu pai como patrão, porque não é por ele ser meu pai, mas ele é um ótimo patrão, como diz lá o pessoal, ele é uma mãe para os funcionários, e os idosos também amam ele, chamam ele de pai. Às vezes vem falar para mim, o pai faz isso, o pai hoje é aniversário do pai. E ele me ensinou a amar o próximo, e esse é o legado dele. Ensina a gente a ter mais fé em Deus. Eu tenho cada dia aprendido mais e mais com o meu pai. Sou muito grata a Deus pela vida dele, porque às vezes eu entro lá no escritório e ele está chorando, ele está nervoso, ele não anda bem de saúde, mas ele está ali, firme e forte. E não desista do sonho dele. E eu tenho muito, sou muito grata a Deus por tudo, porque eu tenho aprendido muito com a vida dele, como pastor, como pai, como amigo. E estou muito feliz, não fui surpreendida para poder falar, não tinha nada em mente, então estou falando o que está no meu coração. Então, pai, eu tenho muito orgulho de ser sua filha, muito orgulho mesmo, e parabéns. Parabéns porque você é um guerreiro, você é um lutador, e eu te amo muito, pai. Parabéns. Obrigada. Muito bem. Obrigado, Patrícia. Com a palavra, o presidente da Câmara, pastor Edinho. Solicito ao vice-presidente dessa Casa de Leis para que assuma a presidência. Senhor presidente, agora em exercício, Adriano Romagnoli, em seu nome quero cumprimentar a mesa, quero cumprimentar o pastor Jobel, nosso amigo, sempre falo para ele que eu sou fã dele, né? Gosto de ouvir as mensagens, a palavra dele, né? E eu glorifico a Deus, né? O senhor já foi em nossa igreja ministrar, e logo vai de novo, em nome de Jesus, que o senhor é um mestre. Deus abençoe, pastor Jobel, Maurício Dorta. Uma alegria ter conhecido a Vossa Excelência, que Deus abençoe você, a Vossa Excelência, e também representando nosso prefeito, Ricardo Pinheiro. Deus abençoe você. Também quero, uma honra, agradecer a Deus por essa surpresa maravilhosa de ter o pastor de lei aqui nessa Casa de Leis, né? E é uma honra para nós, né, saber, né, do amor que o senhor tem para a cidade de Assis, pastor Dilei. O amor e o carinho que o senhor tem. E nós ficaríamos 3 horas ouvindo o senhor falar aqui nesse microfone. Um pouquinho que o senhor pega o microfone, nós fica aprendendo. Que lindo é o dom que Deus deu para o senhor, pastor Dilei. Glória a Deus, essa área de ensino, né? Até o Toninho Scaramboni, né, era fã do senhor do programa de rádio. E é, né? Que bênção, né? E eu glorifico a Deus, pastor Dilei, pela sua vida, e ao homenageado, pastor José Carlos Reis, a sua esposa Luciane. Eu quero falar mais de vocês daqui a pouquinho, agora eu vou virar para a plateia. Eu quero agradecer a todos os presentes que estão aqui, pastora Júlia Gonçalves, foi minha pastora, glorifico a Deus pela sua vida, viu, pastora? Também a família Belotti, né, o Walter, toda a família, que Deus abençoe vocês, né? E é tão lindo esse trabalho social que vocês ajudaram, o pastor Zé Carlos Reis, nesse trabalho no abrigo a idosos, o Claudinho e a Zanza. Olha, eu vi o Claudinho, da mesa, vi o Claudinho emocionado. É, eu fico feliz, viu, Claudinho? Quando ouço você cantar com o quarteto Al Shaddai, eu vejo que você põe a sua vida ali e se emociona. E é lindo isso, Claudio. Que Deus continue conservando você assim, né? Pastora Dora,
Deus abençoe a pastora Dori, também Darley. Deus abençoe a pastora lá da nona igreja, a pastora Júlia da segunda igreja. Né? Deus abençoe a todos os presentes. Né? Eu estou vendo a pastora Neide Nascimento. Ô, pastora Neide, a hora que eu vi a senhora chegando, que alegria ver a senhora também com a Leonice. O Robertinho, se o Toninho não falasse o nome dele, eu ia falar, eu já falei para ele. Ah, Edinho, não precisa... Eu vou falar teu nome. Que alegria, Robertinho. Deus abençoe. Família Nascimento, né? O pastor Juvenil. Que bênção. Eu fico muito feliz, né? A todos os presentes que estão aqui, né? Que Deus abençoe poderosamente. Também a minha esposa, pastora Elisângela, juntamente com a minha filhinha Heloísa. Né? E também todos que estão aqui. É um momento muito especial. Essa homenagem é para alguém que faz algo pela cidade e fica registrado. Cidadão benemérito. E o senhor, pastor Zé Carlos Reis, eu tenho um carinho muito grande, um respeito muito grande pelo senhor. E eu glorifico a Deus, pastor. Se hoje eu estou no ministério pregando a palavra, é porque o senhor confiou. O senhor foi meu pastor, né, lá no Ouro Verde, na terceira igreja do Evangelho Quadrangular. E o senhor que deu pontapé inicial, e em 2001 eu fui para a convenção, para ser, em 2001 e em 2002, eu fui para a convenção ser consagrado ao obreiro. E eu glorifico a Deus pela vida do senhor. Né? Hoje nós estamos como pastor titular na 8ª igreja, né? Até na sessão passada eu comentei que fazia já 12 anos que eu estava aguardando uma oportunidade de ser pastor titular, mas sempre debaixo da autoridade, sempre esperando o tempo de Deus. E quando em 2014 Deus nos deu a oportunidade de pastorear, ser pastor titular na 8ª igreja, no Jardim Aeroporto, nada era maior do que cuidar da igreja. Nada, se me chamasse, Edinho, vai ser prefeito? Não, eu quero ser pastor, eu quero ser titular ali da 8ª igreja. É alegria tanto que eu sei a importância de trabalhar como vereador, servir a população, mas eu entendi que naquele momento, o reino de Deus em primeiro lugar, e as demais coisas serão acrescentadas. Não estou dizendo que nunca mais tentarei ser candidato a vereador. Não, quem sabe mais para frente. Mas quando houve a oportunidade de eu cuidar do rebanho do Senhor, como pastor titular, e porque eu aprendi com grandes mestres, grandes homens, que me ensinaram, e hoje estamos dedicando ali como pastor titular da 8ª igreja do Evangelho Quadrangular. Mas o senhor faz parte dessa história, pastor Zé Carlos Reis, que acreditou, né, que acreditou, nos deu a oportunidade, né, eu glorifico a Deus por uma pessoa muito especial, Leonice, Leonice, a Leonice, quando eu era pequeno, na escola SESI, ela falava, Edson, tem uma igrejinha da Ouro Verde, vai lá, pequenininho, e a Leonice, eu tenho que marcar isso, como não, né, e hoje, então são pessoas que fazem parte da nossa história. E todos os pastores que passaram em nossa vida, nós aprendemos algo com eles. Isso é lindo, é maravilhoso. Né? E hoje nós estamos pastoreando. Isso estou falando do lado ministerial. Agora do lado social, pastor Zé Carlos Reis. O senhor sempre se dedicando. Né? Eu lembro quando o senhor foi pastor na nossa igreja, né? O senhor sempre comentava... 3 horas da manhã, morreu um vozinho. O senhor tinha que ir lá arrumar as coisas, correr. Um vozinho ficou doente, o senhor corria lá, não tinha horário. Sabe, dedicou, então, a vida no trabalho social. E olha, a cidade de Assis, através da Câmara Municipal de Assis, está reconhecendo o trabalho social que o senhor tem feito. O Abrigo a Idosos, onde eu também já fiz parte da diretoria, né, trabalhei com o senhor na diretoria. O trabalho sério, hoje cerca de 40 vozinhos
que tem lá. E realmente, foi o que a Patrícia falou, daquela época, muito tempo atrás, né, quando nós fazia parte juntamente com a pastora Neide, a pastora Dora, da diretoria, os vozinhos chamavam o senhor pai, chamavam o senhor de pai. Olha que coisa linda, né? Os vozinhos, bem de idade, pai, vem cá, pai. Isso aí não tem prêmio, não tem coisa melhor do que ouvir isso, né? O respeito e o carinho. E eu glorifico a Deus, pastor Zé Carlos Reis, pela iniciativa do vereador Cristiano Manfi, em 2008, e que fez esse projeto de lei, foi aprovado, né? E Deus nos deu a honra de a oportunidade, como presidente dessa Casa de Leis, né, estar juntamente com o vice-presidente e a mesa assinando essa homenagem para o senhor, que é uma honra para nós. Então, que Deus abençoe, que Deus dê muita força, muita garra e essa disposição. Essa disposição. A Igreja do Evangelho Quadrangular, pastor, ela é uma igreja muito abençoada em todo o Brasil. E o senhor faz parte disso, que inúmeras igrejas o senhor construiu, vários templos o senhor construiu. Eu glorifico a Deus, nesse ano em que a Igreja Quadrangular, ou seja, nesse mês de novembro, em que a Igreja Quadrangular no Brasil completa 65 anos, é uma homenagem também, né, da Igreja Quadrangular para o senhor. Nesse ano, 65 anos que a Igreja no Brasil completa, porque o senhor faz parte da história da nossa igreja. Eu glorifico a Deus pela sua vida, né, da Lu e toda a sua família. Que Deus abençoe. Senhor presidente, não vou estender, porque falar de coisas boas dá vontade de sentar, né, pegar uma pipoquinha, comer e conversar. Mas não é hora agora, né? Então, mas é uma oportunidade muito boa de falar. Eu gosto de falar de coisas boas. Eu tenho tranquilidade de falar de coisas boas, porque é isso que o Senhor quer, as boas novas. E por isso, pastor, para encerrar, 1 Coríntios 15:58 diz que o trabalho das suas mãos não é em vão no Senhor. Tudo aquilo que o Senhor fez, pode ter certeza que o Senhor já está na memória do Pai. O Senhor jamais vai esquecer. E é dele que virá a recompensa. Esse é o mínimo que podemos fazer. Porque o melhor de Deus, o que Deus tem para o Senhor, é muito mais. Que Deus abençoe a todos. Deus abençoe e a paz seja com todos. Convidamos o homenageado, pastor José Carlos Reis, para receber das mãos do vereador Adriano Romagnoli o título de cidadão benemérito de Assis, que é merecedor e que muita honra à Câmara Municipal de Assis. Uma salva de palmas, por favor. Enquanto o pastor recebe, eu vou ler os dizeres da placa. Câmara Municipal de Assis, Estado de São Paulo. A Câmara Municipal de Assis, de acordo com o Decreto Legislativo número 254, de 29 de outubro de 2008, de autoria do vereador Cristiano Manfio e demais vereadores, outorga o título de cidadão benemérito de Assis ao pastor José Carlos Reis, em reconhecimento aos relevantes serviços prestados à comunidade assisense, em especial na área religiosa. Assis, 24 de novembro de 2016. Presidente, pastor Edinho Edson de Souza. Vice-presidente, Adriano Luiz Romagnoli Pires. Primeiro secretário, José Luiz Garcia. Segundo secretário, João da Silva Filho Timpa. Senhor presidente, eu gostaria de convidar a pastora Elisângela Maria Silva de Souza, não sei se o senhor conhece, a sua esposa, para fazer a entrega
a esposa do pastor José Carlos Reis. Por favor, Luciane, aqui do lado, também na frente, aqui da nossa tribuna, e uma singela homenagem da Câmara Municipal. Uma foto, lembrando que depois, no final da sessão, nós abriremos também para os convidados para as fotos oficiais. Neste momento, convidamos o homenageado para o seu pronunciamento. Pastor José Carlos Reis está com a palavra. Bom, eu faço uma pergunta, será que eu vou conseguir falar? Nessa hora, precisava ter um banquinho aqui, pastor, para a gente sentar, porque a emoção é grande. E eu vou quebrar aqui o protocolo, porque eu não vou ter condições emocionais para falar. Mas fiz até escrevi um discurso. E, como eu disse, não vou conseguir. Eu quero agradecer somente ao pastor Edinho, presidente da Sacada de Lei, o Adriano, meu grande amigo. Não conhecia o professor Maurício, conheço agora. Né? Pastor Jobel, é uma das pessoas que eu tenho uma estima muito grande. Uma pessoa que é especial para mim, pastor Jobel. Como também é o pastor Dirley. Me perdoe, eu quero citar também aqui o Cláudio. Claudinho, uma pessoa especial na minha vida também. Meu amigo Walter Belotti, uma pessoa que nos ajudou tanto na construção do abrigo. Que Deus o conserve na saúde. E os demais colegas, pastores, pastoras que estão presentes aqui. O Atílio, Deus abençoe, me senti emocionado quando te vi aqui, Atílio, confesso isso. Minha filha, Patrícia, minhas netas, meu genro, enfim, todos vocês, pastora Neide, todos vocês que estão aqui, meu filho, Tiago, que estão aqui dando essa força para mim, dando para mim essa alegria. Andréia, esposo, as filhas, eu fico muito contente. Eu me lembro uma vez, ouvindo uma sessão da Câmara, pastor Dirley dizendo aqui que foi também homenageado, não me lembro a data, ele estava dizendo que é gostoso quando você é homenageado, quando você está vivo. Quando você está vivo. Quero citar aqui uma passagem bíblica que o pastor até comentou. Quando Maria ungiu os pés de Jesus, Maria fez naquele momento, não deixou para amanhã. Porque o amanhã pertence a Deus e ela fez
aquilo enquanto Jesus estava vivo. Então, é muito importante quando a gente recebe um aperto de mão, recebe um abraço de alguém. Isso faz muito bem a nós. Os meus agradecimentos a todos vocês presentes aqui esta noite. Eu, como eu disse, eu não ia conseguir ler esse discurso meu. Não ia, porque a emoção é grande em receber esse título, essa homenagem. E quero dividir com todos vocês. Todos vocês, quero dividir isso. Minha equipe de trabalho lá no abrigo, todos os funcionários, a diretoria, divido com vocês. Sozinho, ninguém faz nada. Mas unidos, nós vamos andar longe. Unidos, nós podemos fazer muito ao próximo. E uma das coisas mais lindas deste mundo, uma das coisas mais preciosas deste mundo, é você estender as mãos para o próximo. Uma coisa que parece que está extinta, parece que acabou, mas Jesus nos ensina que nós precisamos amar o nosso próximo. Para a gente ser abençoado por Deus, para nossa oração ser ouvida a Deus, nós temos que amar o nosso inimigo. Para você subir os degraus, para chegar até a Deus, você precisa amar o teu próximo. Você precisa olhar para o seu próximo e dizer, eu te amo. Não podemos rotular ninguém. O nosso olhar, os nossos olhos, tem que ter compaixão, compaixão, isto que faz a gente crescer na presença de Deus. Estes 26 anos de trabalho, de luta na Associação Abrigo a Idosos, igual o Adriano, me permite chamar de Adriano, amigo que a gente tanto ama. Eu faço isso porque eu gosto. Está no sangue. Deus que me deu esse dom. Mas uma coisa eu prezo. Colossenses é um versículo que fala desta maneira. Tudo que você faz, não faça ao homem, faça a Deus, porque dele vem a recompensa. Uma das palavras que precisa estar no nosso coração também, nesses dias, chama-se intenção. Ter uma intenção de fazer alguma coisa para Deus. A sua intenção, ela mexe no coração de Deus. E você consegue.
e não tem coisas difíceis. Não tem, não consigo, não sei, não posso, não existe. Aquilo de bom que você vai fazer a Deus, conforme a sua palavra que nos ensinou, você consegue. Você consegue. Porque Deus está acima. Eu aprendi uma coisa, algo muito importante com esse servo de Deus. Nunca vou esquecer. Ele me disse uma vez, Zé Carlos, a última palavra é de Deus. Se eu estou aqui recebendo esse título hoje, essa homenagem, é pela misericórdia de Deus. É pela misericórdia de Deus. Pois eu já disse, a luta é grande. Os meus filhos são 44 filhos que eu tenho no abrigo. 44 filhos. E interessante que você pega um amor tão grande, Toninho, um amor tão grande, que não tem como expressar o amor, que você apega a eles. E uma das coisas que eu vou dizer a vocês, homens, de Deus, amigos presentes, eu sou marcado. As pessoas, para entender melhor, parece que eu tenho um imã. As pessoas vêm a mim e eu chego sempre na hora exata para socorrer as pessoas. As pessoas saem e vêm, caem na minha frente. Eu chego em certo lugar, uma pessoa cai em cima de vitrine, se corta e eu estou ali para ajudar. É um dom de Deus. Eu jamais vou fugir disso. Não vou fugir. Enquanto eu tiver força, eu estarei na presença de Deus. Estarei contando com a amizade de vocês que estão aqui nesta noite. Me alegro muito. Desculpe, senhor presidente, eu quebrar um pouquinho o protocolo, mas me perdoa. Se eu não desse essa disfarçadinha, eu não ia conseguir. Tenho direito, então, né? Tenho direito. Ninguém vai me cobrar. Então, que Deus abençoe todos vocês, amigos, que estão aqui, da diretoria, todos os pastores e amigos. Que Deus possa abençoar grandemente vocês. E mais uma vez, muito obrigado por esta homenagem. Muito obrigado. Deus recompense vocês. Porque esta homenagem só vai fazer eu crescer. Crescer e pensando que Deus é aquele que nunca desampara os seus servos, que Deus ampara aqueles que têm misericórdia dos menos favorecidos,
que são tantos. Mas, muito obrigado. Vou parar por aqui. Muito obrigado. Quero agradecer a todos os presentes, amigos, líderes, pastores, autoridades. Quero agradecer novamente ao pastor Jobel, quero agradecer ao Maurício Dorta, ao Adriano Romagnoli, também ao pastor Dilei, quero agradecer ao Toninho, né, mestre cerimônia, quero agradecer também à diretora dessa Casa de Leis, a Daniela, também a todos os funcionários que dedicaram esse tempo para poder fazer essa homenagem ao pastor José Carlos Reis, que Deus continue abençoando. Foi linda as palavras que o senhor falou, pastor, e realmente é a história de vida do senhor, né? O senhor tem uma história e um legado muito lindo que o senhor está fazendo e com certeza ficará na história da cidade de Assis, esse trabalho lindo que o senhor está fazendo. Eu quero convidar, neste momento, o pastor Dilei Gonçalves para realizar a oração do Pai Nosso, dando, então, o encerramento da nossa sessão solene. Eu convido a todos para se colocar em pé. Também quero que o pastor Dilei deixe o abraço da Câmara Municipal de Assis para a Câmara Municipal de Jundiaí, a todos os vereadores, toda a cidade de Jundiaí. Amém. Nós vamos fazer essa oração final e deixar mais uma vez nossa gratidão por podermos participar desse momento tão, tão especial, tão lindo, realmente maravilhoso. E eu peço mil desculpas, porque enquanto ouvia o pastor Zé Carlos, me ocorreu algo que eu não poderia deixar de falar, não vou me demorar. Mas eu havia pensado, antes de vir à tribuna, de citar um fato que é muito relevante da vida de uma tribo onde foi mandado um missionário para lá e perguntaram para ele: vocês conhecem Jesus? E o cacique daquela tribo disse: claro que sim. Mas como? Não veio ninguém evangelizar aqui ainda? Nós conhecemos. Ele esteve aqui. Ele viveu aqui com a gente. E depois de um certo tempo, eles descobriram que era um outro missionário que tinha estado entre eles. Como é que vocês reconheceram que ele era Jesus? Porque ele amava, cuidava, atendia, tinha amor pelas pessoas. Isso é a natureza do Senhor Jesus. Homens dos quais o mundo não era digno, diz a palavra de Deus. Que Deus os abençoe, no nome de Jesus. Falamos com Deus, Pai querido e maravilhoso. Nós queremos, ao encerrarmos esta cerimônia tão especial e significativa para todos nós, antes de retornarmos aos nossos afazeres, à nossa casa, à luta do dia a dia, agradecer ao Senhor por todas as pessoas que se dignaram dirigirem-se até a Câmara Municipal para se lembrar e homenagear junto conosco uma pessoa humilde,
simples, mas que se parece muito com Jesus, pelo amor, pelo carinho, pela forma amorosa com que tem cuidado do ser humano. Meu Deus e meu Pai, dê saúde ao teu servo, dá força ao teu servo. E nós te pedimos, Pai, que o Senhor levante outras pessoas com tal amor, com tal carinho, com tal capacidade. Abençoe esta casa, através do seu presidente, meu irmão, pastor Edson. Abençoe todos os vereadores e os trabalhos realizados nesta casa, as ideias, os projetos, os embates, visando a melhoria dessa cidade que nós amamos. Pai querido, vamos iniciar uma nova gestão. Obrigado pelo que passou, mas nós pedimos a tua graça sobre esses próximos 4 anos. Abençoa, traz vitória, traz a tua graça sobre este lugar. Nós te pedimos, Senhor, em nome de Jesus, seja conosco para a glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, Jesus. Amém. Deus abençoe. Fazemos a oração do Pai Nosso, todos juntos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores, e não nos deixei cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Amém, Jesus. Agradecemos a presença de todos e parabenizamos o homenageado. Sua proteção de Deus, declaro encerrado a presente sessão solene. Boa noite a todos. Boa noite também a quem estão nos assistindo pela TV Digital 61.3 e também pela internet e Rádio FEMA. Boa noite a todos. Deus abençoe. Muito bem, muito obrigado a todos os nossos telespectadores. Terminamos aqui esta sessão solene. Vamos chamar agora as autoridades da mesa para uma foto oficial primeiro, né, com o homenageado. Oi? Convidamos a todos também para que permaneçam aqui na Câmara. Logo depois nós teremos, será servido um pequeno coquetel a todos. Tá? Vamos aqui embaixo primeiro, depois vamos liberar aí para a família, né? Para tirar as fotos, viu, Patrícia? Aí você chama o pessoal aí, não deixa o pessoal ir embora, não. Primeiro vamos lá tirar aquela foto da mesa, vamos lá, pastor Zé Carlos. Vamos formar então o presidente, pastor Edinho, homenageado esposa, pastor Dirley, Maurício. Ah, vamos deixar com a placa, né? Olha lá, a Dani foi pegar aqui pra gente. Fica mais chique, mais bonito. Pode entrar, Patrícia. Vem mais perto, se quiser. Fica à vontade, viu? A família, teu irmão, pode chamar agora para tirar a foto também. O Carlos vai tirar a foto e depois ele envia para vocês, inclusive. Cláudio, o genro, netinhos, pode entrar. Fica à vontade, viu? Boa noite a todos.